Estamos aqui na madrugada desse domingo, dia 17 de março de 2019, aqui na rua José Lopes, centro de Irapiraca, nas proximidades do mercado público. Segundo informações, uma turma de moradores de rua estava dormindo embaixo de uma marquise e um deles acordou em chamas. Os colegas colocaram no meio do calçamento e pegaram água do esgoto que passa na linha férrea e apagou o fogo. Acionaram o SAMU e agora vai caminhar a vítima até o hospital de emergência com